saber. Pai, deixa eu sair, cara. Fica aí com o pai, então. Isso sei, velho. Ficou a sensação, né? Aí está atrás, você quer ver, velho. Exato, velho. Mira, não é quem trai. E com o Lolo, e com o espanho. Mira como é essa, mira como é essa, mira. Olha essa sua Monati, meu senhor, meu pai, meu pai, meu tio, meu tio, meu e com isso você entra, bravo, você entende. Aí eu passo, né? Então, para. Um beijo, né? Passa o santo. E compensa, né? E traçares. Pois viveu, e o que se encheu, e o se foi. Ela rende, rende, rende. E eu sou enxergo, e eu continuo. Pues si se puede, se sabe, se sabe. No se da, no se da. Está tumbado en boom. Más.